Acabei de chegar no Pet Shop Lilibu, estamos em clima de festa. Olha só, esse é o Einstein, Fred. Esse é o nosso gerente comercial, o Einstein. Cara, curti demais isso aqui, cara. Olha isso. Olha aí, Davi, é isso aí. Hã? Lembrando que essa semana, última semana antes do Natal, Natal verdade. É agora, nós estamos gravando hoje, segunda-feira, Natal é no sábado. Hoje é dia 19. Se quiser marcar um banho pro seu cachorrinho, vai sair daqui assim, igual o Einstein, opa, todo enfeitadinho. Legal. E com direito a uma foto no nosso painel de Natal lá, que tá bem bacana. Legal demais. Então liguem para cá, o telefone tá aí na sua tela. É, para você poder deixar seu cachorrinho bonito pro Natal. Cheiroso. Exatamente. Tosar, bonito, dá para tosar também, tranquilo. Tosar só até quinta-feira. É mesmo, Fred. Lembrando que né? Nós, no sábado, na véspera, no dia 24, Davi, nós vamos estar trabalhando ali por volta de até as 13, 14 horas. E olha lá. Não estaremos fazendo tosa. Okay. A demanda é muito grande, então para tosar a gente tem que fazer a coisa muito bem feita. E não na correria. Quem agendou, então, agendou. Nós só estaremos fazendo as tosas até quinta-feira. Quinta-feira tosa, sextas e sábado, só o banho. Boa. Agora, a gente está gravando hoje numa segunda-feira, dia 19, semana que antecede é o Natal. Na outra semana teremos o Ano Novo. Alguma programação especial, Fred? Ainda dá tempo, se alguém for viajar agora de última hora, não tem com quem deixar o pet, pode deixar com você. Ah, tem no vagas. Hotelzinho, né, Davi? Davi, o hotelzinho está lotado para o Natal, tá bom? Cachorros de porte grande e médio, nós não temos mais vaga, tá? Okay. Ainda para cachorrinhos de porte pequeno, deve ter uma ou duas vagas, ainda estou dependendo de algumas confirmações aqui. Para o Ano Novo ainda está mais tranquilo, então vai viajar aí para o Ano Novo, após o Natal, dá uma ligadinha aí que a gente conversa tudo certinho. E para quem quer começar o ano de 2023 se profissionalizando, curso? Cursos de banho e tosa. Esse mês aqui nós já paramos, mas a partir do mês que vem já retomamos o nosso curso profissionalizante para quem quer ser banhista ou tosador, entrar no mercado pet. É uma grande oportunidade. Bom, nós estamos na Minas Gerais, número 36, em frente ao Tênis Clube. Os telefones estão na sua tela. Tem estacionamento no local. No local aqui atrás, Davi, aproveitando para mandar aí um Feliz Natal. Tudo de bom, bastante saúde para todos os nossos amigos, clientes e fornecedores. Ô, Fred, para encerrar, faz um ro-ro-ro, vai. É, Lilibu. Tá bom, Davi. Valeu. Um bom Natal para todo mundo. Para nós.